Boa noite, colegas advogados e advogadas. Eu sou Nayara Moraes, professora, advogada. Desde que eu recebi a minha carteira da OAB, eu fui fazer meu mestrado, meu doutorado, pensando em contribuir para a advocacia, para a sociedade, para o ensino jurídico. A partir disso, eu recebi um convite para compor a Escola Superior da Advocacia nessa gestão da Ordem dos Advogados. Um convite que muito me honrou e que eu dediquei toda a minha energia para realizar aquilo que foi possível dentro da lógica da construção do ensino jurídico de excelência dentro da OAB. Eu acabei de chegar de viagem, percorri mais de 1.800 quilômetros e quando cheguei, a minha OAB é 5127 Piauí e eu posso pedir voto com esse cara aqui, é chamado!